E aí, bando de viado? E aí, Pagani? E aí, rapaziada? Claro, né, cara? Cortar o cabelo, né? Tava parecendo um monstro. Até parece gente. Parece gente não. Eu sou gente, seu viado. Quem não é, é você, né? E aí, Wanderson, e aí, os três babacas? E aí, Genevilson? Genevilson foi o primeiro, né? Genevilson tá colando na live sempre, cara. Genevilson é fechamento. E aí, Wanderson, piroca top. É, eu melhorei a imagem. Eu melhorei a imagem. Você tava reclamando ontem, cara. Aí eu melhorei a resolução. Mas eu não garanto que vai. Mas eu não garanto que vai continuar bom, não, viu? But, Dr. Cortex, we haven't determined the cause of past failures. Moron! This bandicoot will be my general. He will lead my Cortex commandos Só avisar para vocês que eu joguei Crash 1 muito pouco na minha infância, cara. Então, eu joguei o Crash 1 muito pouco mesmo, muito pouco. Então, se eu nubar aqui, der uma nubada aqui, vocês não repara não, viu? Aqui, precisa colocar anúncio não, os três babacas. Vou cortar essa merda, velho. A moral. Porra, tu ainda tá vendo 144p, velho, desde ontem. Olha a mãe da Cucu. É nem Coco, é Cucu. Eu acho que o cabeleireiro baixou demais o meu cabelo, velho. Ele deixou muito baixo, pra ter deixado mais um dedinho assim de altura. Mais um dedinho de altura assim, tá ligado, Diogo? Mas prancha eu não vou fazer não, Diogo. Quem faz alisamento aí é você, cara. Esse negócio de alisamento aí é com você. Eu não sei se vai ficar em... Não tá 30 FPS, viu, galera? Mas é vocês que vão me dizer aí se tá aceitável ou não, viu? Mas o que importa é que não fique travando, né, cara? Eu não me importo de jogar... Aqui ele tá 27 FPS, não tá a 30 FPS. Não tá a 30 FPS, ele tá a 27 FPS, mas de 27 para 30 é quase a mesma merda, né, cara? Eu só joguei o 3 de todos os Crash, depois disso eu só joguei o Crash. Eu jogava mais, era o 3 também, o Vandes. Eu sou mais chegado no 3, cara. Meu preferido é o 3, depois vem o 2, depois vem o 1. Mas os três, todos os três são legal, cara. Os três são bons. Mas meu preferido mesmo é o 3. Depois eu vou fazer live tentando pegar as platinas lá no 3, velho. Pra qual lado, cara? Nossa, ele nem dá, ele nem gira, cara, ele nem dá rasteira, mano. Já caiu de cu no like, né? Cadê o jogo, velho? Como é que é o esquema aqui, cara? Ele não tem a rasteira ainda não, o deslize lá no bola. Ele só gira. Eu não sabia disso não. Tem que quebrar essas caixas aqui, né? Me fudi! Faltou uma caixa.
Era pra eu ter ido com a máscara, né, cara? Ele tá a 27 FPS, nem tá a 30 FPS. Opa, caixa aqui, ó. Quase que eu passo direto. Eu não manjo desse jogo aqui, cara. Vocês... Se alguma coisa passar despercebida por mim aqui, cara, vocês me avisam aí, velho. Porque eu não manjo desse jogo. Eu não manjo. Vou tentar aqui, essas caixas aqui. Olha, mano. Ah, não vou mais perder vida aqui nessas caixas, não. Se fuder. Legal. Não vai ficar perdendo vida ali, não. Ele não tem rasteira, velho. Eu tô acostumado a jogar dando rasteira. Tem que responder a mulher aqui, cara. É, eu vou pegar as caixas aqui pra acumular vida. Tem que pegar as caixas lá atrás, cara. Pra ganhar a pedra de crack. Tá faltando as 10 caixas lá atrás, ó. Porra, cuzão. Tem que dar a volta aqui. Você, né? E cortou o cabelo de calendário, tá parecendo Brad Pitt. Você precisa conquistar com pontos pra ter a rasteira. Eu nem sabia, cara. Vocês vão me dando esse estoque aí porque eu não manjo de Crash 1, não. Ah, cara, de novo, meu irmão. Fiz ProErd não, fiz ProErd não. ProErd de cu é rola. Cara, eu vou perder só mais no máximo 2 vidas aqui. Esse atraso do controle tá me fudendo, viu? Esse atraso do controle tá me fudendo. Atraso no controle aí tá me atrapalhando, cara. Não, puta que pariu, cara. Porra, meu irmão, eu vou dar game over aqui, mas eu não vou continuar essa merda sem pegar aquelas caixas ali, não. Só vou continuar essa porra aqui. Se eu pegar essas caixas aqui, pode dar game over 10 vezes aqui, cara. Direto do PS4 não dá, cara, porque eu não tenho onde ligar o PS4. Nossa, cara, falta só essa caixa, cara. Já pensou se eu fosse pegar essa caixa
e morresse, hein? Vou matar essa tartaruga aqui primeiro, ó. Já pensou, cara, se fosse quebrar essa caixa e morresse? Aê, caralho! Não, eu nem lembro o que foi que você falou na live passada, velho. Eu falei pra vocês que eu não manjo de Crash 1. Meu negócio é o Crash 3. Não, não precisa de placa de captura não, cara. É porque pra eu fazer live direto do PS4, né? O PS4 tem que estar ligado na televisão, entendeu? Pelo HDMI. E ele não tá ligado no monitor do meu PC. Ele tá enviando a imagem pro monitor do meu PC pela internet. Aí não tem como ele, além de enviar a imagem pro meu monitor pela internet, ele ainda enviar a imagem pro YouTube, entendeu? Ou um ou outro. Será que já dá pra pegar a platina já? Será que já dá pra tentar a platina? Qual é a platina dessa fase aqui, cara? Ah, não vou falar isso não, hein, Birkin. Se fuder, viado. Eu vou tentar pegar a platina aqui, cara. Só de zoa. Esse YouTube é muito bugado, cara. Tem umas 5 pessoas assistindo, ele mostra que não tem nenhuma. Mostra que tem só uma. Se fosse no meu canal principal. Como é aqui o esquema aqui? Essas caixas aqui dão. Essas caixas aqui não se transformam. Acho que o bocó do Deep fazia direto pro PS4. Tem, cara. Na minha sala tem televisão, cara. Só que a minha sala é TV de tubo, cara. Só tem a entrada de áudio e vídeo. Aquele cabo amarelo e branco. Não tem HDMI. Mas se der certo, essa semana aqui eu... Essa semana que vem agora eu faço direto do PS4. Aí eu faço em 720 pra vocês. Se der certo, talvez eu faça até em 1080p aí pra vocês. Travada no 30fps. Mas não tá tão ruim não, cara, essa live aqui. Não tá ruim não, velho. Tá 27 FPS. A diferença de 27 pra... Diferença de 27 pra... Pra 30 é porra nenhuma. Pula, boiola! O Diogo acha que todo mundo tem uma TV de 100 polegadas na sala, igual ele. Vou ver se eu pego platina aqui logo nessa fase aqui, porque eu sei que não é muito difícil. Mas no Crash 1 não tem a bota não, cara. Só tem a bota no 2. Só tem a bota no 2 e no 3, entendeu? No 1 não tem. No 1 você pega correndo normal, entendeu? Por isso que eu tô tentando pegar logo. Por isso que eu tô tentando... É, e se for direto do PS4, cara, não vai ter... Não vai ter minha câmera. Porque minha webcam não funciona. Ele pula muito baixo, velho. Treinar aqui, ó. Olha isso, cara. Ele não... Companheiro não, cara. É cônjuge. Ele não é companheiro do Diogo. Ele é cônjuge. Eu vou pegar a platina aqui nessa merda, cara. Mesmo com o atraso do controle, eu vou pegar. Olha isso, não quebrou a caixa.
Olha que mentira, cara. Desse jeito eu não vou pegar nunca. De novo eu caí nesse buraco, velho. Tomar no centro do cu. Olha isso, cara. Não, cara, eu tenho que dar um jeito de pular aqui direto e já sei como é que eu vou fazer já. Droga, era pra ele ter quebrado essa caixa. Puta que... Não vou cair naquele buraco, não. Pula! Por onde é? Pela direita ou pela esquerda? Eu não sei, cara. Pra mim tanto faz se tiver gente assistindo ou não. Eu vou estar jogando de... Eu vou jogar de qualquer jeito. Essa música tá chata, viu, cara? Na moral, essa música tá chatinha pra cacete, viu? Ó, perdi a caixa ali, cara. Ah, merda que eu fiz aqui. Como é que o cara passou essa fase em 20 segundos, velho? Deve ser glitch, viu? Possível passar isso daqui em 20 segundos. Boa, agora a gente foi bem aqui. Tomar cuidado aqui porque o atraso do controle faz eu cair no buraco às vezes. Como é aqui, aqui eu acho que tem que esperar essa... Olha isso, cara! Não, velho, já tá bom assim do jeito que tá, cara. O atraso, ele é questão de milésimos, velho, mas só que faz a diferença. Quem tá jogando sente que o controle tá atrasado. Quem joga sente que o controle tá atrasado. Por isso que eu tô caindo no buraco, cara, porque eu tô tentando pular na ponta. Bem na pontinha do buraco e não dá tempo. Quando eu aperto, ele já caiu. Quando eu vou apertar, ele já tem caído. Tem caixa aqui. É, cara, eu acho que era pela direita mesmo, viu? Ouro, acho que foi ouro. Nossa, cara.
se eu vou zerar. E aí, tá uma... Chegou aí o crush do Diogo. E tu tem PS4 ou os três babacas? Tu tem PS4, cara? Tá dizendo aí que foi tentar no teu e deu? Eu nunca aceito essa relíquia azul aqui não, cara. Eu não aceito não. Eu quero a platina. Não aceito nem ouro, eu não aceito. Quem dirá essa merda dessa relíquia azul aí, que eu nem sei o nome. Eu acho que é Safira. Não aceito nada menos do que a platina. Olha isso, cara. E aí, Tauan? Esse atraso no controle tá me fudendo. Esse atraso no controle está me fudendo. Nossa, o cara diminuiu 3 segundos e não foi ouro. Fernandinho Beira-Mar, é? É a primeira vez que eu tô jogando, né, velho? Tô tentando aqui. Primeira vez eu nem jogava Crash 1 na infância. Na live passada eu falei que tinha o PS4 Pro e vários outros. Tu tem o Crash, os três abacos? Tu já platinou esse jogo aqui? Eu nem sei, Tauan. Eu nem sei, cara. Tem que responder a mulher aqui, cara. Peraí. Aproveita aí, Tauan. Aproveita, Tauan. E olha aí. Pesquisa no Google aí, cara. A platina do Crash 1. Esse aqui é o Crash 1. Crash 1, Insanity, Crash 1, PS4, Tempos da Relíquia, ou pesquisa em inglês, Relic Times, deixa eu digitar aqui, e me diz aí qual é o tempo dela, pesquisa pra mim aí, tá, ó. Budega. Corre, vagabundo, corre, vagabundo. Nossa, não quebrou a caixa ali do cantinho. Essa aqui é a primeira fase, tá, ó. Pesquisei o tempo da platina pra primeira fase. E aí, Genevilson bundão, voltou, velho. Tinha que dar uma cagada, era, Genevilson. Pode falar a verdade, cara. Você foi defecar, né, Genevilson? Nossa, velho. 25. Como é que eu vou pegar 25 aqui, cara? Eu peguei 29, velho. Meu melhor aqui. Nossa, a platina nessa fase aqui tá muito esticada, cara. Não
Nossa, velho. Cai muito esticado o tempo da platina nessa fase. Já saquei já. Pô, você jogar só está platina uma fase, velho. Meu Deus, hein? Tem que eu não sei que tem que conquistar a porra de rasteira aqui, cara. Esse atraso no controle me fode, cara. Nossa, mano. Não, faltou aquela caixa ali, velho. Vou, cara, eu vou tentar aqui mais 5 vezes. Aí se eu não conseguir, eu vou para a próxima fase. Ah, cara, segunda vez. Vou tentar só mais. Só mais 4 vezes. Só mais 3 vezes. Esse fiado só pula e roda, cara. Ele nem dá rasteira, nem... Última vez que eu tento. Última vez. Caralho. Não consegui pegar a platina na primeira fase, cara. Mas depois eu consigo.
Porra, já perdi a máscara. Porra, ainda tem essa... Cara, eu não jogava Crash não, cara, quando eu era criança. Eu jogava Crash 1 não, né? Eu jogava o... Mas era o 3. Nossa, achei que ia me atropelar. Ah, mas ontem tem rasteira, viado. No de ontem o 3 tem rasteira. Nesse aqui não tem rasteira, não. Pelo menos não até agora. Oh, caralho. Oh, caralho, meu irmão. Cagada que eu fiz. Vou ganhar uma vida aqui. Nossa, cara, esse controle atrasado é muito filho da puta, meu irmão. Ficando puto já, vamos pegar porra de maçã, não. Morrer por uma besteira dessa, cara. Morrer numa besteira dessa, velho, só girar. Esse controle atrasado é muito... Que pariu, viu? Vem, gambá. Porra, essa porra dessa planta de novo. Talvez tenha só uma pessoa mesmo. Nem tô afim de fazer live também. Ah, faltou 3 caixas? Como é que faltou 3 caixas aqui, cara? Cara, eu quero pegar a platina aqui, cara. Quer que seja, se eu tento pegar a platina aqui nessa fase, antes de prosseguir, tento de novo mais umas 10 vezes aqui. Quer que vocês achem aí, eu tento ou não tento? Se você quer que eu tente, digita 1. Se você quer que eu prossiga passando as fases e depois tente pegar a platina, digita 2. Vai, vai. Eu digito 1, né? Vou digitar 1 aqui logo. Eu digito 1, eu quero pegar a platina. Thank you.
Porra, vocês querem dois, velho. Ó, tá empatado, cara. Ó, o Squirtle empatou aí, ó. Tem outra pessoa pra votar, não, e desempatar essa bagaça aí? Eu quero pegar a platina, cara. Eu gosto muito de jogar o Time Trial e tentar pegar as platinas. Nada pra cá, né? Não, mas aí não vale não, Espírito. Sua outra conta não vale. Tem que jogar parando aqui, velho, porque senão o atraso do controle faz eu morrer. Jogar parando aqui às vezes. Vai logo, caralho. Cagada. Pula. Pula muito baixo, velho. No Crash 3 ele pula mais alto. Porra, de novo. E aí, paga aí, bundão. Vocês veem como eu sou lixo nesse jogo, né? Não consigo nem subir aqui. Nossa, cara, eu fiz merda aqui. Eu vou me matar. Era pra eu ter pulado naquela tartaruga. Eu voto um, ó. O Kirito desempatou aí, velho. O Kirito desempatou. Vai acabar essa fase aqui, eu vou voltar lá. Porra! Vai acabar essa fase aqui, eu vou voltar lá e tentar pegar a platina. Nossa, o cuzão me empurrou. Como é que mata esse vagabundo? Como é que mata esse vagabundo aqui, velho? Morre, filho de porra. E aí, Gilvan? E aí, Gilvan? Como é que tá sua esposa, cara? Tudo bem com ela, velho? É Chiquinha, né? O nome da sua esposa aí, sua mulher, namorada, sei lá o quê. É porque eu pedi pra galera votar, cara. Eu pedi pra galera digitar um. Se ela quer que eu volte pra primeira fase e vá tentar pegar a platina lá. E pedi pra votar dois. Se a galera quer que eu continue passando as fases e depois de zerar tudo. Só depois de zerar tudo que eu volto pra tentar pegar as platinas, entendeu? É isso aí mesmo que o Wanderson falou, cara. Bateu uma vida aqui em cima, né? Ah, velho, a galera
Ó, o Gilvan empatou de novo e o Diogo virou o jogo pra 2. Ah, e os três babacas empatou de novo. Tá empatado, cara. Eu vou até contar os votos aqui de novo. Eu vou contar aqui de novo. Não, os três babacas. Ou um ou dois, cara. Deixa eu contar os votos aqui, ó. É, o meu voto também conta, tá? Empatado. 2x2. Ele ficou 2x2. Aí o Kirito. O Kirito virou pra 3x2. O votou 1. Aí quando o Kirito votou, o 1 tava ganhando. Quando o Kirito votou, o 1 tava ganhando. Aí os três babacas. Aí o Gilvan votou 2, empatou. O Diogo Pagani votou 2 e virou o jogo. E os três babacas votou 1 e empatou de volta. Empatou, cara. Tá empatado. Foda-se. Deve ser mesmo. Tá faltando 8 caixas. Da onde, cara, que tá faltando essas 8 caixas, velho? Diogo Pagani 4. Pô, o Diogo entrou em outra conta, cara. O Diogo entrou na conta 4K. É muito boiola, viu? Ah, velho, a galera não quer me ver tentando pegar a platina, velho. A galera não quer me ver pegando platina. Aqui é aquela pedra que rola, né? Eita, eu acho que o atraso do controle vai me atrapalhar muito aqui nessa fase, viu? Porque tem muito buraco. Vou tentar fazer o máximo possível aqui. Corre, filho de rapariga. Eita, eita, achei que eu ia cair. Primeira vez jogando essas fases aqui, velho. Eu não jogava Crash 1 não, jogava só o 3. Nossa. Vai, bundão. Boa, moleque. A live deu uma travada agora, né, velho? Se a live travar, vocês fecham o vídeo e abrem de novo, cara. Se a live travar... Ó, o Lucas Manolo do Deus já se inscreveu. Valeu, Lucas. Se tornou um lendário Super Saiyajin. Vou até puxar a tela dos inscritos mais pra direita aqui. Pronto. Ah, mas eu tenho que deixar aqui, ó. Pra eu poder ver o nome do elemento que se inscreveu.
Alerta, o alerta tá na frente já. Ah, eu vou voltar lá, cara. Na moral, eu quero pegar a platina, cara. Na moral. O Diogo é boiola, mas o Diogo é um tremendo de um boiola. E o Tauan é afeminado, o Tauan é um boiola afeminado. E o Diogo quer lanchar o Tauan, o Diogo quer fazer do Tauan o seu lanche da tarde. O Diogo quer enrabar o Tauan, ou ser enrabado, né, não sei. Vou platinar essa porra aqui, cara, só pra calar a boca de quem votou dois nessa merda. Vocês calam a boca aí, porra. Fica desacreditando aí da minha skill, da minha habilidade aí. Votaram dois pra eu não tentar pegar a platina. Eu vou pegar a platina aqui. Rudiga. Beleza, beleza. Beleza aqui também. O atraso do controle me atrasa, velho. Na hora de pular. Na hora de pular, o atraso do controle me atrasa. Me atrapalha. Tem que esperar isso daqui, essa plataforma se criar, né? Pois é, eu também tô perdido, cara. Eu conheço mais o Crash 3, né? Que é o meu preferido. Agora o Crash 1 aí, eu joguei muito pouco. Eu tinha um CD do PlayStation 1. Quando eu jogava na locadora, né? Era o 3 em 1, cara. O Crash 1, 2 e o 3. E quando aparecia a tela pra escolher o Crash 1, 2 e 3, eu ia direto no Crash 3. Eu nem queria saber do Crash 1 e Crash 2. Eu não sei a história, tá, mas como é que eu vou contar? Pois se inscreve aí e ativa o sino nessa conta aí também. Ah, esses... Tu nem joga, Diogo. O jogo tem uma puta televisão aí, Full HD, de 50 polegadas, e não joga. Só usa a televisão pra assistir porno gay. Pô, agora a gente foi bem, agora a gente foi bem. Vai, vai, vai. Vai, vai, agora a gente foi bem. O problema é essas caixas aqui, cara. Que CD é esse que tu tem, Gil? Que CD dos 3 em 1? Eu não, pra PlayStation 2? Tá com mentira, viado. Eu nunca vi esse CD 3 em 1. Oh, se é massa, eu não sei, né, cara? Qualquer dia você filma um com o Diogo. Qualquer dia você filma um com o Diogo, tal, ó.
Não jogo mesmo porque o canhão do PS2 está gasto, então a imagem é ruim. Aí joga no emulador pelo celular, então aí pega. Ah, jogar pelo celular é curto não, a imagem é muito pequena. Não, eu não vou querer ver não, mas eu... Mas eu divulgo aí pro Genevilson ver, pro Wanderson ver aí o filme de vocês dois. Vai, filho de rapariga. O problema é aqui, cara. Nessas caixas aqui, ó. Pô, será que quebrou a outra caixa? Nossa, cara. Eu cheguei em 96 e não deu tempo, cara. 96 não, 26. A platina é 25, né? Eu não quero ouro, cara. Eu quero platina. Já melhora, mas a gente já melhorou, cara. A gente já melhorou. Já consegui uma platina aqui, já. Quase 25, Diogo. Eu dei um erro ali no final, cara. Eu acho que eu não peguei a última caixa. Eu acho que eu não peguei a última caixa de tempo. Não, assistir não tornaria você boiola não, né, Wanderson? Mas agora, se você bater uma vendo, cara, se você bater uma vendo o vídeo do Diogo e do Tauan, isso aí faz de você um meio boiola, né? O Diogo tá muito afim de lanchar o Tauan, cara. É nítido isso aí que o Diogo quer lanchar o Tauan. Valeu, os três babacas. Valeu, cara. Ativa o sino em todas as contas que você se inscrever no canal. Pra conta que você tiver, você não perder a live. Ah, o emulador PPSP eu conheço. É o que eu uso aqui no computador também. Ele tem para celular também, né? Android. O Crash pula muito baixo, cara, nesse jogo aqui, velho. Ele pula muito baixo, cara. Na moral. Muito bosta o pulo do Crash nesse... O pulo aqui nesse Crash 1. A máscara não dá não, né? Meu Deus, olha o que foi que o Diogo digitou ali, cara. Um dedo? Meu Deus, Diogo, não vou nem falar o que foi que você digitou ali, cara.
Agora vai, será que agora vai? Acelera, Crash Bundown. 21.02. Eu sempre chego aqui com 21 segundos. Essas caixas aqui, cara. Essas caixas aqui. Pela esquerda não tem caixa, viado. Pela esquerda não tem caixa pra diminuir o tempo. Entendeu? Tem que ser pela direita. Porra! Esse filho da... Esse caranguejo desgraçado. Vai. Eu sempre chego lá em 21, velho. Ó, falei, sempre chego aqui em 21 segundos. Não, cara, ele não pegou a última caixa. Quer ver, ó? Pegou sim. Esse que para mim era tanto... Bom, eu bato com as duas mãos, por isso que para mim era tanto faz. Rodrigo, você tá perdendo tempo na escada. Tem que estar lá em cima com 11 segundos. Porra, o que é que eu tenho lá em cima com 11 segundos? O que é que eu me teletransporte pra lá, é? Não tem mais nada que eu possa fazer aqui, cara, pra ficar mais rápido. Não tem nada que eu possa fazer aqui pra ir mais rápido. Cara, sempre chego aqui com 21. Nossa, velho. Tamo quase, cara. É 25 segundos e quantos milésimos, hein? É 25 segundos e quantos milésimos, galera? E aí, Gilvan Bundão? Vinte e 52. Eu passei em 26. Deixa eu botar o mouse aqui para vocês verem. Eu passei em 26 e 46, ó. Então, eu tenho que diminuir, acho que uns 90 milésimos, né?
cerca de 90 milésimos eu tenho que diminuir. O que foi que eu fiz? Ah, eu voltei, eu quitei aqui sem querer. 25,52. Beleza, 25,52. Eu tenho que diminuir cerca de 90 milésimos ali. Diminuir cerca de 90. Como é que eu queria saber como é que o cara conseguiu passar isso daqui em 20 segundos, cara? É um absurdo, é impossível. Indiana Jones, é. Cheguei 20:45, tô alguns. Caralho, cara, eu tava 50 milésimos adiantado, velho. Tava 50 milésimos adiantado, velho. Muito difícil pegar platina nessa bagaça aqui, cara. Essa caceta aqui. Eu acho que o atraso é nos pulos do murinho, mas eu não sei o que é que eu posso fazer para subir mais rápido ali, Joe. Não sei o que é que eu posso fazer ali para ir mais rápido. Eu tô pulando ali o máximo, mais rápido que eu posso. Tô mais rápido que eu posso já, velho. Puta que pariu, fiquei preso ali, cara. Perdi muito milésimo ali. Eu tô atrasado, velho. Nem tô adiantado. Tô atrasado. Você tá esperando demais na parte da plataforma. Eu sei, eu sei. Eu me liguei, Vanderson. Vai, pega essa porra aí.
Ah, cara, ele não. Não sei o que é que eu posso fazer para ir mais rápido. Olha, mano, olha isso, cara. Sobe aí, filha da puta. Eu não sei o que é que eu posso fazer para ir mais rápido aqui, não, cara. Fala do chat não, bando de viado. Fala do chat não, pô. Vai. Dezenove, cara. Agora vai, velho. Se eu fizer tudo certo aqui. Vai, viado. Não, cara. Eu esperei demais, cara. Puta merda. Tá ficando chato isso daqui, né, cara? Eu vou tentar só mais um pouco e prossigo com o jogo se eu não conseguir. Tá ficando chato já esse negócio de tentar pegar platina e não conseguir. Eu cheguei em 19, cara. Naquela parte das caixas. Eu não tenho skill, cara. A verdade é essa. Eu não tenho skill. Não tem segredo. Eu não tenho skill. Ó, eu tô atrasado, cara. 20:39, naquela hora que cheguei aqui em 19. Eu cheguei em 26:16, é verdade. Mano, isso diminuiu exatamente 30 milésimos. Quando ele pula aqui, não quebra essa caixa, velho. Boa, moleque, boa. Tá indo bem aqui. Vai,
Eu tô atrasado, cara. 20, velho. 20 segundos aqui é atraso. Pula no meio da plataforma. Não precisa esperar ela completar inteiramente. Como é que eu vou pular no meio sem ela estar completa? Como é que eu vou pular no meio da plataforma sem ela estar completa? Filho da puta! Parou, Clarice. Mas eu já tô indo aqui o mais rápido possível nessa porra dessa plataforma, cara. Não tem nada que eu possa fazer aqui pra ir mais rápido. Não tem nada que eu possa fazer. Espera só meio ir, pula no meio e vai. Ah, eu entendi. Esperar só até a metade. Esperar ele completar só até a metade. E quando ele vai na metade, eu vou e pulo, né? Eu espero que que eu pegue a caixa de tempo lá, velho. O problema é ele não quebrar a última caixa de tempo que tem lá. Será que agora vai? Não pegou a última caixa, cara. Essa estratégia que vocês me falou aí é uma merda. Ele não pegou a última caixa. Uma merda essa estratégia que vocês me falou aí. Uma merda. Não, cara, mas sem pegar a última caixa não dá não, velho. Tem que pegar a última caixa de tempo lá. Pega lá, cara, a última caixa de tempo. Ó, ele não pegou a última caixa, cara. De novo. Não pegou a última caixa de novo. Thank you.
Vai, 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 cuzão. Caralho, meu irmão. Nossa, velho. Pegou a máscara. Droga, cara. Eu tô quase conseguindo, velho. Quase conseguindo, velho. Tem que pegar todas, velho. Não é negócio de pegar uma e não pegar outra. Tem que pegar todas, cara. Platina é assim. De novo, cara. De novo, cara. Vacilei, Wanderson. Vacilei. Vacilei, Wanderson, viado. Tem que pegar a última caixa, velho. Não adianta. Cusão. Vai dar tempo. Você entrando na plataforma assim que ela começa a aparecer, não precisa pular mais. Explica isso daí direito, Gilvan. Vacilei, vacilei. Mancada mesmo. Se fuder, Gilvan. Se fuder, Gilvan. Caceta de cavalo. O problema é a última caixa lá, velho. Não.
Pula, cuzão! Porra, merda! Eu tô quase conseguindo, cara. Eu tô sentindo que eu tô quase conseguindo. Vocês querem que eu continue tentando ou querem que eu vá pra próxima fase? Eu tô quase conseguindo, velho. Porra, cara, sempre essa última caixa, velho, que me derruba essa porra. Tá sendo engraçado ver você quase conseguindo. Ah, engraçado, né, viado? Engraçado, né? Olha, mano, que cagada que eu fiz aqui. Que cagada. Meu Deus, Giovanni. Meu Deus, cara. Comprei no mesmo lugar onde você comprou a sua pra aturar a sua sogra, Giovanni. Comprei no mesmo lugar. Porra, bomba. Droga, essa caixa aqui, cara, é uma carne de cu. E aí, Beer Cool? Essa escada aqui é muito lixo, cara. Essa escada aqui é muito lixo, velho. Acho que o Diogo e o Tamar foram pro WhatsApp. Bercou. Porra! Oh,
Não duvido que eles tenham ido mesmo, viu? Cara, muito lixo, meu irmão. Muito lixo essa porra dessa platina. Que platina lixo. Trenzinho da gozação, porque eu tenho certeza que eles vão chamar mais pessoas e fazer um trem. Um trem, é. Olha, mano, caranguejo desgraçado. Se eles vão fazer um trem da narrada, eu não sei, né? Legal. É aqui que eu me fodo. Puta que pariu, cara. Meu Deus, velho. Olha isso, cara. Puta que... Eu não pego a platina nem na primeira fase, cara. Quem dirá das outras fases, né? Eu sou um merda, meu irmão. Olha, cara, não pegou a caixa de um segundo. Nossa, cara, se tivesse pegado a caixa de um segundo, cara, tinha dado 25 e 29, cara. Tinha conseguido, velho. Tinha dado 25 e 29. Tinha conseguido. Quase, quase. Quase, quase, quase. Faltou só a caixa de um segundo lá do que ficou na esquerda. Droga, caralho. Trem da enrabada. Pula, viado! Meu Deus, cara! Pula!
Foi, caralho, foi! Será que foi? Foi, bando de viado! Tá aí, porra! Quase que eu não consigo, velho! Quase que eu não consigo. Essa daqui vai ser pro Tauan, cara. Eu vou colocar... Essa platina aqui vai ser pro Tauan, ó. Vou colocar aqui o T. Um Y de Tyron, que é o nome dele aí, ó. T-A-Y de Tyron. Pronto, essa platina aqui foi pro Tauan. Nossa, velho. Quem voltou na hora que eu consegui foi o viado do Tauan. Nossa, velho. Quase que eu não pego a platina, velho. Como é que o cara passou essa fase em 20 segundos? 20 segundos, cara. Isso é glitch, velho. Não tem como, velho. Meu Deus, cara. Onde a fase da pedra é essa, né? Vou tentar pegar. 1, 2, 3, 4. Olha a platina, qual é o tempo da platina dessa, da quarta fase, tá, mano? O nome da quarta fase é Boulders. Builders, não sei como é que pronuncia essa merda. É a quarta fase, ó, 3, 4. A quarta fase, a fase que tem uma pedra rolando. Pesquise aí no Google o tempo da platina. Pesquisa aí, tá, mano? A minha janta, né? Vou mostrar pra vocês a minha janta. Foda-se. Quem nunca jantou isso daqui, cara? Me diz aí, quem foi que nunca jantou isso daqui? Porra, tem que digitar no chat, tá, ó. Olha, o Crash dá até um break dance ali. Corre, viado. Para de olhar pra trás. Eita porra. Cai bem na pontinha do... Bem na pontinha do cu, velho. Quase que eu morro. Achei que eu fosse morrer. Nossa, perdi a caixa de um segundo ali, velho. Vamos continuar pra ver onde é que eu... Já que eu chego. É um treino. Aqui é um treino. Eu perdi a caixa de um segundo já. Platina, eu sei que não dá mais. É um treino. Nossa, ouro, hein? Ouro de primeira, hein? Ouro de primeira, cara. Isso não é janta. Dá pra viver. Dá pra viver o resto da vida. Só comendo miojo. Dá sim, Wanderson. Gilvan Fernandes, isso não é janta. Quando eu começar a morar sozinho vai ser miojo todos os dias. Olha, cadê o porra do tempo aí? Eu vou ter que olhar aqui, cara. Vocês não me ajudam. O Tauan saiu pra praia e até agora não voltou.
Deixa eu olhar aqui o tempo aqui. Do Crash 1. Crash Warped não, pô. É o Crash 1. Cadê? Não tem não? Achei, é com 47, 48. Me hoje uma vez na semana não mata, mas todo dia mata. Boiola do tamanho demora muito pra olhar o tempo. 47, 48. Você achou isso aonde? Deixa eu decorar aqui, deixa eu decorar aqui. É 47.48. Eu leio sim. 47.48. Você achou isso aonde, cara? Me manda o site aí pelo WhatsApp aí, então. 47.48. Qual foi o meu tempo aqui, que eu nem lembro? Cara, eu peguei 47. Ah, não. Eu peguei 47.78, cara. Eu pensei que eu tinha pegado... Eu tô perto da platina, então, né, cara? Eu tô muito perto da platina, velho. Leva esse fone aí. Eu tô muito perto da platina. Que dieta de porra nenhuma, Diogo. Eu tô muito perto da platina, cara. Eu perdi a caixa de um segundo, velho. Se eu não tivesse perdido... Se eu não tivesse perdido... Se eu não tivesse perdido, era lona. Era lona. E hoje tem muito sódio. Não posso comer por causa da minha dieta. Eu leio os comentários, sim. Eu tô quase que eu pego platinada de primeira, hein? Quase, quase. A platina dessa fase aqui vai ser com o Diogo. Vou pegar só pra calar a boca do Diogo. Essa platina aqui vai ser com o Diogo, velho. Manda pelo Facebook o site, Tauan. Manda o site pelo Facebook, fica mais fácil, Tauan. Eu olho aqui pelo computador. Eu perdi muito tempo aqui, cara, pra pegar aquelas caixas ali. Atrasei, atrasei, cara. Ao invés de chegar no tempo menor, cheguei foi no tempo maior. Quase que eu pego de primeira, velho. Quase. Cadê, Tauan? Manda o site pelo Facebook, Tauan. Pelo Facebook, boiola. Manda pelo Messenger aí, Tauan, que eu olho pelo computador, fica mais fácil. Posso perder tempo. Aqui, ó. É aqui que eu não posso perder tempo. Pronto. Agora foi Rapidex. Vai logo, então. Vai logo. Deixa de reclamar. Agora vai a platina, cara.
China, velho, por causa de 2 milésimos. Ou foi 4 milésimos, cara? Essa daqui vai pro Diogo. Vou colocar essa daqui. Como é que eu vou colocar aqui 3 letras pra dizer que é pra definir o Diogo aqui? É. Eu vou colocar um D e 2G. O nome dele é com Diogo com 2G, né? DGG, que é o Diogo. Platina. Vamos olhar outra fase aqui que eu possa. Que eu possa tentar pegar a platina. Como é que os caras. Vamos ver o placar de líder dessa fase aqui, ó. Nossa, o cara passou em 43 segundos. Nossa, velho, muito absurdo. Eu vou jogar essa fase aqui de novo, cara. Eu quero melhorar meu tempo nela. Quero melhorar meu tempo nela. Quero diminuir para 46, pelo menos. Não, não vaza meu zap, não. Vou tentar diminuir meu tempo aqui nessa fase, cara. Eu achei fácil, achei fácil. O segredo é assim, ó. Mais fácil você oferece pra mim. Claro. Ainda acha ruim, Diogo? Muito mal agradecido você, viu? Muito ingrato. Caralho, velho. Não, eu não quis dizer isso, não. Tá bom, você que tá dando essa interpretação. Eu consigo, cara, diminuir isso aqui para 46, velho. Eu consigo, cara, na moral. Deixa só eu decorar onde é que estão as caixas aqui. Deixa eu decorar onde é que as caixas estão aqui. Aí eu diminuo para 46, quem sabe até para 45. Não, se eu diminuir o tempo aqui é seu ainda, Diogo. Se eu diminuir o tempo aqui nessa fase é seu ainda. Pra você parar de dizer que é fácil. Nossa, 46, Diogo. Foi pra tu, viado. Botar.
Essa aqui é foi. Eu diminuí o tempo, cara. Eu não vou mais diminuir o tempo nessa fase aqui, não. Vou colocar Diogo Bundão. A próxima é pros três babacas. Mas você tem que me dizer teu nome, cara. Não vou botar nome. Negócio dos três babacas aqui, não. Tem que me dizer o teu nome, os três babacas. Teu nome de verdade, cara. Nome fake, não. O Tauã é boiola, o Tauã é boiola. Mas só cabe três letras, Diogo. Ah, cara, quem foi que pediu primeiro? Foi os três babacas ou foi o Squirtle? Eu acho que foi o Squirtle, viu? Eu acho que eu vou tentar essa fase aqui agora. Deixa eu olhar aqui com a platina dela. Deixa eu ver lá a mensagem que o Tauã Boiola enviou. Deixa eu ver a mensagem que o Tauã Boiola enviou. Cadê? Lista de troféus, eu não quero a lista de troféus, eu quero a lista de... Como é o nome dessa fase aqui? É Jungle Rollers. Jungle Rollers. Quando for eu, coloca WTP. É a vez do Squirtle, cara. Quem escolhe agora é o Squirtle. Qual é o Squirtle? Pra ser a sua platina aí, seu viado. Jungle Rollers. Deixa eu ver qual é o tempo da platina dessa fase aqui. Cadê? A platina dela é 46,89. Eita, 46,89. Será que eu consigo 46,89 aqui? ANT, né? Beleza, Squirtle. Se eu pegar a platina aqui, eu vou colocar ANT. Deixa eu olhar aqui. ANT, agora é a vez do Squirtle. Eu não sei nem se eu vou conseguir pegar a platina aqui, cara. O FPS tá caindo, cara. Bora lá, a platina do Squirtle. Agora é a platina do viado do Squirtle. Vai, o FPS tá caindo. Nossa, cara, na hora de pegar... Na hora de pegar a máscara pra acelerar, eu... Na hora de pegar...
que tomar cuidado com essa porra dessas pedras, velho. Essas pedras passando aí na frente, ó. Ah, cara. ANT, o do Squirtle é ANT, né? Tenho que me lembrar. Vamos ver se eu pego platina aqui nessa fase. O FPS caiu, velho. Não sei porquê. Puta que... Não é difícil não, porra. Eu vou pegar sua platina aqui, cara. Não desacredita não. Acredita não que eu vou pegar sua platina, cara. Relaxa. Eu esqueci de postar no grupo, né, cara? Posta lá pra mim, então, ó. Lá no grupo do Facebook, cara. Droga. Caceta. Ele não tem nojo de mim, que eu não soube. Como é que ele vai ter nojo de mim? Vou pegar a platina aqui logo, cara. Tá tão difícil não essa fase aqui. Boa, moleque. Driblei aquela pedra ali. Nossa, cara, é muito azar, velho. Meu Deus, cara. Essa porra dessas pedras aí, velho. Acho que eu tenho que estar nem com... Ah, não, eu não tô achando difícil não essa fase aqui. É porque eu tô... Eu não tô no timing certo. No timing lá da... Das pedras lá que tá rolando. Se eu pegar o timing aqui, eu... Se eu pegar o timing aqui, eu desenrolo. Desenrola a platina. Crash Boyola. Cara, eu vou desconectar aqui, conectar de novo, porque tá muito lento aqui o FPS. Deixa eu abrir de novo aqui.
Sai do meio, cara. Não é pra aparecer isso aqui, não, velho. Pra aparecer isso aqui, porra. Sai do meio aí, esse caralho aqui. Desejo a todas inimigas vida longa, pra que elas vejam cada dia mais nossa vitória. Bateu de frente essa tiro rolada e bomba. Pô, essa que o FPS tá ruim. Aí, voltou pros 27 FPS, agora tá normal. Desejo a todas inimigas vida nova. Pra que elas vejam, eu vou pegar a platina cantando essa música. Só pra esfregar na cara do Gilvan. O Gilvan é um boiola e nem faz história. Acredito no Exu e faço ele de escudo. Late mais alto que daqui eu não te escuto. O meu sensor de vagabundo explodir. Pega a sua rola de plástico, vai pra puta que pariu. Eu vou pegar a platina cantando essa música. Porque eu sou profissa. Eu tenho skill. Não, cara! Meu Deus, velho! Porra! Só tem um funk, Diogo. Foi que você descobriu, cara. Só tem um funk. O Tawan é boiola. O Tawan é um tremendo, é de um boiola. O Tawan é muito, é um boiola. Todo mundo sabe que o Tawan é boiola. O Tawan é muito, é de um boiola. Mas o Tawan é um boiola. Droga! Meu Deus, cara! Meu Deus, como eu fico puto, velho, com isso, cara. Toda vida essa pedra me dá hit, cara. Ele me mostrou uma, a playlist. Mostrei muito minha playlist pra você, né, Diogo? Vocês duvidam, cara, se eu colocar o pai de família pra tocar aqui? Se eu colocar o pai de família pra tocar aqui, eu consigo pegar a platina nessa fase aqui, velho. Pariu, velho, essa pedra do caralho. Boa, moleque. Driblei ali. Dribla, dribla. Boa, moleque. Aqui é ruim, aqui é...
Vou deixar aquela caixa ali pra trás, cara. Não vou perder meu tempo quebrando aquela caixa, não. Quebra, cara! Quebra isso daí, velho. Perdi muito tempo aqui. Nossa, não peguei nem ouro, cara. Qual é o tempo aqui mesmo da platina que eu não lembro? Eu nem lembro qual é o tempo da platina aqui, velho. Eu, sinceramente... nem lembro qual é o tempo... deixa eu olhar aqui de novo. A platina é... ah, eu tô perto, cara. A platina é 46. O ouro é 48.12 e a platina é 46.89. 46, cara. 46.89, galera. Decora. Decora, filho da puta. Decora aí pra mim também, vocês, viu? Porque pode ser que eu esqueça e lá na frente eu pergunte. 46.89. Eu consegui quanto? Eu consegui 49, cara. 3 segundos só e eu... porra! Essa aqui é a platina de quem? É do Squirtle, né? Beleza. ANT, tem que botar. Então, ANT de Antônio. Caralho, que nome feio, viu, Squirtle? Seu nome é o nome mais comum que existe no Brasil. Antônio. Eu nunca vi um Antônio que fosse hétero, cara. Todo Antônio que eu conheço é boiola. Porra! Você não disse que ia sair, ô Diogo? Você não disse que ia sair pra beber, viado? Agora de noite? Já que vai dava 9 horas ainda e você ainda não foi. E aí, André Luiz? A live tá tranquila até agora, cara. A live tá tranquila, velho. Parar a live pra ir. Eu tenho que pausar a live, velho, pra ir jantar, cara. Vai fazer meu miojo.
parar aqui, velho. Tá dando fome já. Mora em qual cidade mesmo, hein, Diogo? Você que eu esqueci. Você mora em qual cidade mesmo, hein, Diogo? Cara, tem que ser com o Aku. Ah, você mora no estado e na cidade de São Paulo, né? Tô ligado. Caralho, velho, no extra. No hiper de São Paulo não tinha o cartão da PSN. Meu Deus, viu? Não moro em Catu, na Bahia, não. Ah, o Diogo, só se for. Vai, bundão. Tamo perto de conseguir a platina do Squirtle, velho. Cadê o Squirtle, velho? O Squirtle tá aí ainda. Se ele não tiver aí, eu tenho que oferecer a platina pra outra pessoa, né, velho? Droga, cara. O problema é perder a máscara aqui, velho. Não pode perder a máscara, cara. Ah, tá o anzudo, é? Tá o anzudo, é? Caceta. Droga. Não, cara, travou foi aqui mesmo, os três babacas. Foi aí não, velho. Minha internet aqui que deu uma oscilada. Aí deu buffer aí, não é culpa da sua internet não. É verdade, tipo, vou concentrar. Vai! Nossa, cara, eu não posso perder a máscara, velho. Que raiva, cara. ¿24 anos ou 24 centímetros? Hahaha.
Não cabe isso tudo, cara. Só cabe três letras. Nossa, velho, essa pedra do caralho, toda vida. Puta que pariu, toda vida eu bato nessa pedra, velho. Vou continuar mesmo assim, cara, só pra treinar aqui. Continuar só pra treinar. Vai, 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 vai. Nossa. Ah. Ganhei até um troféu ali por morrer pra planta, cara. Eu ganhei um troféu por morrer pra planta. Só o que faltava mesmo. Não, Streza Bax, eu não vou colocar, eu não posso colocar música não, velho. Pra não levar strike do YouTube. Droga! Eu acho que tu tem uns 13 anos, André. Mas eu nem vi foto nenhuma, não tem como eu saber. Uou! Tamo indo bem. Porra, não vou ler comentário agora não. Vou se fuder. Não dá, cara. Sem a máscara não dá. Porra. Mas para o cansou. Acertei, velho. O André tem 13 anos. Não era pra eu ter quitado, cara. Eu ia dar restart. Fiz isso aí. Dar kit. Galera, eu tenho que jantar, galera. Eu tenho que jantar. Tá dando fome já. No máximo 9h30 eu vou encerrar a live pra ir jantar. Eu vou dar uma mijada.
Ai. Não posso colocar a música dos três babacas. Essa fase aqui já tá enchendo o saco já, cara. Porra! É, eu mijo sentado, é, Gilvan? Foi que você descobriu, cara. Foi que você descobriu meu segredo. Filho da puta! Caralhudo. Esse Crash é muito caralhudo, cara. Pô, não floda não, viado. Eu já li seu comentário. Não floda, cara. Não dá, não floda aí, eu já li seu comentário. Porra! Mas você é uma velha coroca de ouro. Caixa aqui é. Essas caixas aqui é ruim de pegar, velho. Essa caixa aqui também é ruim de pegar, mas deu certo. Droga, cara, por causa de alguns milésimos. A platina é 46 e quanto, hein? A platina é 46 e quanto, hein, cara? 46 e... 48, 78... Para de me irritar, e fiquei se achando com essas bochechas de mamão. Bochecha de mamão, é? Não, tá, meu pinto tem um ano. Minha mente poluída, minha beira. 46,89, cara. Por causa de... Droga, cara, droga. Por causa de alguns milésimos, velho. Se eu tivesse pegado aquela caixa lá no... Aquela caixa de um segundo que eu deixei faltando, eu tinha pegado a platina agora. Não, nada, cara. Tem um perfil de ator pornô, não. É isso.
Ator pornô gay ainda por cima, cara. Isso aí tá mais pro Diogo. Eu sou caralhudo, mas... mas sou hétero. Essas caixas aqui é ruim, ó. Mas pra mim não é problema, porque na cama eu domino. Oh, meu Deus, é na conversa dos caras. Como é que você sabe, Diogo? Você nunca viu, cara, a minha? Você pode ter vida até lá, mas a minha não. Tenho minha namorada, não faço questão de fuder a minha Calipa. A minha Calipa pode tomar no centro do cu dela. Caixa aqui é ruim de pegar, cara. Boa, o problema agora é só aquela caixa lá que tem dois TNT no meio. Droga, meu irmão! Dezesseis mole, né? Vocês acertaram, tem 16 mole. Não tá mole. Quando tá mole é só 16. Realmente vocês acertaram. Mas quando tá mole. Faltou a caixa de um segundo de novo, de novo. Mastigar. Meu Deus, vocês só conversam boiolagem, cara. Conversa boiolagem, cara. Meu Deus. Droga, velho. Meu Deus, olha a conversa dos caras. Olha a conversa desses caras, meu irmão. Meu Deus. Eu quero jantar e essa platina não sai.
quero jantar e essa platina não sai. Puta que pariu! Você me ajuda a emagrecer não, viu, Diogo? Obrigado aí pela ajuda. Vai, vai, boa, moleque. O segredo é aqui, essas caixas aqui, ó. Pronto, o problema é só a outra caixa lá, onde tem o TNT, ó. Droga, cara. Puta que pariu. Precisa não, tá lá. Se já pensou, hein? Será que se o Tawan casasse contigo, hein, Diogo? Será que vocês iam me chamar para ser o padrinho do casamento, hein, cara? Será, hein, Diogo? Não, mora não, Diego. Mora no outro bairro. Caceta. Papai, chupa minha platina, seus viados. Eu queria ver quanto tempo o casamento de Diogo com o Tawan iria durar. Eu também queria ver, viu? Quanto tempo ia durar esse casamento aí. Nossa, velho, eu tenho que jantar, cara. Tô com fome, eu vou jantar
Vou jantar fazendo live não, velho. Comer e jantar não dá, assim, dá não, cara. Não tem condição. Nossa, eu tô com 3 platinas já, né? 1, 2. Aí 3 com essa daqui. Pênis circuncidado é fodão. Pula a platina dos 3 babacas. Só falar viadades que o Rodrigo se anima, né? Eu me animo não, tá, ó. Vou ter que arrumar outro game magia. Agora é a dos 3 babacas, depois é a do Wanderson. Mas eu tenho que jantar, cara. Tô com fome, velho. Essa fase aqui é muito difícil. Essa fase aqui é muito difícil pra pegar platina. Manda alguém fazer miojo, fazer esse miojo com ganhar os ovos. O problema não é eu fazer o miojo, cara. O problema é eu comer. A pessoa vai comer o miojo por mim? Não, né? Eu que tenho que comer o miojo. Eu tô com fome. Eu quero jantar, cara. Eu quero jantar. Quero jantar. Eu vou botar água, água pra esquentar, cara. Aqui, pra mim, só mostra que tem... Esse contador de visualização do YouTube é muito lixo. Vou botar água pra esquentar, galera. Tu janta aí, faz outra live, cara. Deixa de ser gordo, Rodrigo. Ah, se fuder, tu não janta não, também não, ou... Na cama da Super, eu fiquei com o rio. Ah, estou feliz com o cagão. Vou botar água no fogo pra esquentar aqui. É, tô de volta. Mas não rola namorar ele. É muito menos por ser do Rio. Gente do Rio é muito promíscuo. Só porque mora no Rio de Janeiro, ele é promíscuo. Era só o que faltava mesmo, viu, Diogo? É 2 mesmo, cara. Como foi que você adivinhou? É 2 mesmo. Você acha que só 1 dá? Claro que não. Rodrigo tem que comer menos pra ver se a piroca torta dele aumenta com a diminuição da gordura do saco dele. É cada coisa que esses caras inventam, velho. Já comecei fazendo merda aqui. Deixa eu olhar qual é o tempo da platina dessa fase aqui. Qual é o nome dessa fase, cara? Que eu não sei, velho. The Great Gate. O Grande Portão. Valeu, Diogão. Valeu, Diogo. Vai lá programar seu banho de boiola.
Pronto, a platina nele aqui. A platina nele é 48 segundos e 7 milésimos. Digita para mim no chat aí, galera. 48,07. 48,07. 48,07. Nossa, velho. Beleza, o Diogo deixou a live rolando na televisão e foi tomar banho, cara. Ele deixou a live rolando na TV enquanto foi tomar banho ou enquanto foi bater onda? Porra, velho, digita alguém no chat aí 4807 pra mim, cara. 48 segundos e 7 milésimos. 48,07. Digita pra mim aí, velho, pra eu saber o tempo, a platina dessa fase. Vai, vai! Ah, cara. Essa fase aqui eu vou penar, cara. Eu tô vendo já. Essa fase aqui eu vou penar pra pegar a platina. Melhor eu pular para a próxima fase, velho. Eu não vou conseguir pegar platina nessa fase aqui tão cedo. Nossa, nossa, eu vou pular essa fase, cara. Olha, mano, a caixa me matou. Mas a música do pai de família dá strike também, viado. Dá direitos autorais. É, falando assim parece até que é fácil, né, Skip? Falando assim parece até fácil. Pula, cara! Thank you.
Nossa, tá muito ruim essas caixas aqui, cara. Nossa, velho, eu vou treinar aqui, cara. Pera aí. Vou treinar aqui. Eu venho aqui, ó. Deixa eu dar uma treinada aqui nessa parte. Venho aqui. Dá uma treinada aqui, galera. Ah, não, cara, tem que pular na tartaruga pra pegar aquela caixa de 3 segundos ali. Essa fase, velho. Vou pular essa fase. Quando eu terminar de jantar, eu faço outra live. Aí na outra live eu coloco. Filho da mãe. Ah, nem vi essa porra desse peixe. Cuidado com aquele peixe é traiçoeiro. Pai de família, minha rola. Nossa, velho, eu ia morrer ali se eu continuasse. Ah, filho da mãe. Pô, esse aqui não anda sozinho não, achei que andava. Ah, que merda.
tem mais ninguém assistindo essa merda. É bom que eu vou jantar. É bom que não tenha ninguém assistindo mesmo. Pelo menos eu vou jantar. Tô esperando o miojo ficar pronto, cara. Viado do Wanderson, a Unga, o Squirtle e os três babacas. Agora é o chefão, né? Vou tentar pegar a platina aqui primeiro. Deixa eu olhar o tempo da platina aqui nessa fase. Olhar o tempo aqui. Platina aqui é 46. Digita para mim aí, galera. 46.51. 46.51. Digita para mim aí para eu decorar. A platina é 46.51. Nossa, tentei pular direto. É 5-1, cara. Não é 8-1, não. Droga. Ele não alcança, cara. Meu Deus, que mentira. Vai logo, cara. Meu Deus. Nossa, velho.
Pois é, né? Que mentira, cara. Ele alcançou. Pula muito baixo esse crush aqui, cara. Olha isso, cara. Os baba-ovo dele, né? Os baba-culho dele. Ah, mentira, velho. Esse jogo tá roubando, cara. Tá roubando, tá roubando. Roubando. Não adianta tentar pular direto porque não alcança, cara. Eu vou ter que esperar ele voltar mesmo. Nossa, velho. Galera, 9h40 eu vou jantar, viu? Já são 21h38. 9h40 eu vou jantar. Apagou, cara. Ficou com vergonha e apagou. Oh, velho. Eu vou jantar, galera. Eu vou encerrar a live aqui. Quando eu terminar de jantar, eu volto. Obrigadão aí pro Squirtle, pro Genevilson e pro Wanderson que estão aí na live até agora. Agora é a platina dos três babacas, né? Eu não vou esquecer, não. Que tá aqui pra ver se tá salvando automaticamente. Ele não tá trolando, não, cara. Ele apagou de verdade o canal dele. Vou ver se tá salvando aqui. Autosave. Tá salvando automaticamente. Autosave, beleza. Tenho 3 platina mesmo, é isso mesmo. 1, 2, 3. É isso mesmo, galera. Então, eu vou encerrar a live aqui. Depois eu vou tentar de jantar, umas 10h20, no máximo 10h30 eu tô de volta, galera. Beleza, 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 beleza. Umas 10h20 eu tô de volta, rapaziada. Então, obrigado a todo mundo que compareceu até aqui, né? O Spirit, o Wanderson
E o Genevilson, valeu, Genevilson. Umas 10h30 eu tô de volta, cara. Deixa o sino ativado aí. Vamos continuar pegando platina aqui nessa bagaça. Valeu, rapaziada. Valeu, Wanderson. Wanderson Viadão. Falou.